Agora, uma boa notícia para os jovens de Governador Valadares. Começou a campanha de vacinação com doses da Bivalente para o público de 18 anos ou mais. Ivan Duarte está chegando com informações completas. É, o público jovem agora já pode se imunizar, né, Ivan? Pois é, Nicomedes, é exatamente isso. A notícia é boa, mas também é séria. O Ministério da Saúde anunciou na última segunda-feira uma campanha de vacinação com as doses da vacina Bivalente para o público acima de 18 anos. Aqui em Governador Valadares, a Prefeitura, por meio da Secretaria Municipal de Saúde, também já inseriu nesta campanha. Por isso, sobre este assunto, eu vou conversar com a chefe do setor de imunização da Prefeitura, Márcia Cordeiro, que está aqui do meu lado, e também com o médico infectologista Klinger Faico. A gente vai entender como anda a vacinação aqui na cidade. Por isso, eu começo com a Márcia Cordeiro. Esse público, Márcia, de 18 anos, que vai receber essa dose bivalente agora de reforço, ele tem aderido à vacinação ou não? Boa tarde. Boa tarde. Olha, infelizmente a procura ainda não está dentro daquilo que nós gostaríamos, né? Então, a gente aproveita essa oportunidade para fazer uma convocação de todas as pessoas que já têm 18 anos, né? Acima de 18 anos, que procurem as unidades de saúde. É importante verificar qual unidade de saúde, em relação à questão do horário, aquela que atende a necessidade dele, que é mais próximo da residência ou do trabalho. Perfeito. Agora, Nicomedes, eu quero saber do médico infectologista, o Klinger Faico, o que pode acontecer se esse público de 18 anos, que deve receber essa dose de reforço bivalente, não aderir a campanha de vacinação. O que pode acontecer se essas pessoas não tomarem a vacina contra a Covid? Então, a Covid é um vírus ainda que está em bastante replicação durante o mundo e a gente está tendo o surgimento de variantes, que essas variantes elas escapam do sistema imune, né, podendo causar essas doenças graves. Então, a gente tem que lembrar que a vacinação ela é uma medida coletiva para a proteção de todos. Então, aqueles pacientes que são idosos, que são imunocomprometidos, que têm alguma comorbidade, eles sempre têm um risco maior. E o vírus ele vai mutando, né, assim como a vacina da gripe é tomada anualmente, a gente tem uma tendência de fazer esses reforços com as cepas que estão circulando, né, do vírus da Covid-19 frequentemente. Então a gente vai visualizar ao longo do tempo quais são os vírus, as cepas dos vírus que estão circulando para a gente poder fazer esse reforço, melhorar ainda mais o sistema imune e fazer esse treinamento da imunidade. Detalhe um pouco para a gente, por gentileza, essa questão da bivalente. Qual que é a diferença dela para a vacina monovalente e por que que é importante o público jovem tomar a vacina? Exato. A vacina monovalente, que foram as que a gente tomou desde o começo da vacinação, elas foram baseadas na cepa original, a cepa de Wuhan, o vírus que veio lá da China. Só que esse vírus ele já foi mudando com várias outras variantes, com várias linhagens diferentes do vírus, e o sistema e esse vírus novo ele consegue escapar do sistema imune. Então a vacina bivalente ela traz um reforço extra para essas novas variantes, para essas novas linhagens, para reforçar e treinar ainda mais o vírus para que não se tenha a infecção ou que ela se desenvolva de uma forma mais branda. Excelente. É importante, Nicomedes, a gente fazer esse trabalho de conscientização. Por isso, eu vou pedir a Márcia Cordeiro, que está na ponta, está sempre aqui presente no setor de imunização, para deixar um recado, uma mensagem, um alerta para esse público vir tomar a vacina, o porquê da importância deles virem. Muitos têm até contato com pessoas mais velhas, né, Márcia? Deixa um recado para esse público para vir se vacinar. Olha, aproveitamos aqui, né, para reforçar o que já foi falado em relação à diferença da vacina, essa bivalente, ela tem leva uma proteção maior, né, tendo em vista essas subvariantes que estão surgindo. Então é importante que todos de 18 anos acima tomem a vacina, né, é a única forma de se prevenir a doença. Nós temos que aprender a conviver, infelizmente, com o vírus da Covid, que está aí, assim como o vírus da gripe, durante todo o ano, no mundo inteiro, mas precisamos nos proteger. Mas é importante lembrar também que para receber a vacina bivalente, o indivíduo precisa ter tomado no mínimo duas doses da vacina monovalente, né? E tem que ter pelo menos 4 meses da última dose da Covid monovalente
da vacina contra a Covid, né, tem que ter um intervalo de no mínimo 4 meses para receber essa vacina bivalente. Tá aí, portanto, Nicomedes, nós ouvimos aqui uma especialista em imunização e também um médico infectologista, um conteúdo valioso, o Balanço Geral cumprindo aqui o seu papel social, falando da importância da vacinação contra a Covid-19. Então, o público acima de 18 anos, dentro dessas características que a Márcia Cordeiro disse, deve vir se vacinar. Tá falado, Nicomedes? Para o Balanço Geral, Ivan Duarte. Tá dado o recado, é a prestação de serviço aqui da TV Leste, né, Geral? Quanto tempo que a gente vem falando de vacinação aqui, ó? Ah, a busca tá baixa, as metas não foram cumpridas, então a gente fica chamando. Agora, jovens com 18 anos ou mais. Ô, Panterinha, na hora que eu fui ler, você tirou, né, rapaz, pra me ajudar. É, tinha uma frase aí, ó, jovens com 18 anos ou mais, aí, ó, já podem se vacinar com a bivalente. Qual cidade? Nós estamos falando de Governador Valadares. Vamos lá.